Léo aí com um facão aí. Ah, não, aquele lá é o Com Canabrava. facão? Eu tava com o facão, dona Cláudia Tá Honório? aí na mão, tá aí na mão, sua mão. Tá na mão? Mas você não tá Aí, vendo? ó, aí, ó. Aí. E o ronco, o cara que ronca muito? É mesmo, dona Cláudia Honório? É desse jeito? É toda noite. É mesmo? Toda noite. É toda noite? É mesmo, dona Cláudia Honório? Mas como que é que ele faz? Como que é? Como que é? Vixe, essa aqui foi fraquinho. Esse aí? Como que é? Esse foi fraquinho. É desse jeito, dona Cláudia Honório? É. Meu Deus do céu, aí ninguém aguenta, né? Aí ninguém aguenta, né, dona Cláudia Honório?